CSGO, fatores externos podem influenciar no preço de uma skin. Como, por exemplo, o melhor jogador do mundo, um jogador extremamente influente com vários seguidores, utilizar um tipo de faca não tão comum ou não tão admirada até aquele momento, e mais que dobrar o preço do item. Isso já aconteceu. Vocês sabem, o Simple, melhor jogador de CSGO do mundo, a partir do último Major, ele utilizou por muito tempo uma Nomad Blue Gen, uma das mais caras do mundo. E por ser o Simple utilizando uma Nomad, uma faca até então desvalorizada, o preço de outras skins de Nomad cresceram muito, muito, muito mesmo. Algumas até duplicaram o valor. Só que agora o Simple não tá com uma Nomad. Ele tá com uma outra skin também muito desvalorizada. Em alguns dias, provavelmente, ele estará utilizando no Major que começa agora no começo de maio. E esse modelo de faca pode valorizar muito. Ainda dá tempo de vocês entenderem o que tá acontecendo. E quem sabe, até conseguirem uma grana com isso. Vem comigo que eu vou explicar tudo pra vocês. Rapidinho, guys, por favor, se inscreva no canal, conteúdo diário. Eu tenho o sonho de bater 1 milhão de inscritos. Quem tá assistindo, pô, é um clique, mano. Dá um clique, não vai fazer diferença nenhuma pra você. Pra mim, esse clique faz toda a diferença. Eu vou ficar muito feliz, muito grato. Mesmo não sabendo seu nome, mesmo não sabendo quem é que tá aí do lado da tela. Mas se inscreve no canal, por favor. Me ajuda a chegar no meu sonho, 1 milhão de inscritos. Falta muito, ao mesmo tempo não falta. Ajuda aí. 2022, ano de Copa. Eu acredito que o Brasil trará o Hexa. Vou falar em Hexa, esse mês, utilizando o cupom Hexa no CSGO.net, você concorre a 15 facas, além, é claro, de ganhar 40% de bônus, ou seja, você já começa profitando do melhor site de abertura de caixas do mundo. CSGO.net, cupom Hexa, link do site e do formulário para quem utilizou o cupom na descrição. Se você tem o sonho de ser youtuber, streamer ou pro player de CSGO, mas seu computador não está ajudando, cara, teste o FPS GO, um aplicativo que irá otimizar a sua máquina da melhor maneira possível, aumentando seu FPS e deixando o jogo cada vez mais liso. E sim, dá para utilizar FPS GO jogando Face It ou GC. FPSGO.app, não perca tempo. O Rian tem o inventário mais caro do Brasil. Avalie. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro1337. Deixa eu explicar tudo isso pra vocês. Mas resumindo, o Simple tá com uma nova faca sensacional, que não é uma faca tão comum. Normalmente, assim, você pergunta pra 100 pessoas: ah, me fale suas 3 facas prediletas. Eu tenho certeza que, meu, no máximo 2 colocarão essa faca aí no meio, caso alguém coloque. Mas o Simple estará utilizando agora no próximo Major, e essa faca, que hoje é considerada uma das mais baratas do CSGO, pode e deve subir muito de valor. Eu vou explicar tudo pra vocês, um detalhe. Rapaziada, no CSGO existem vários modelos de facas, e eu não estou falando de várias skins, eu estou falando de modelo. Qual a diferença de um modelo de faca e uma skin de faca? Tomando como exemplo aí, uma M9 Doppler. Doppler é a skin, M9 é o modelo. Existem várias skins para M9. Cada modelo de faca tem a sua animação de saque, sua animação de inspeção dentro do game. Algumas facas possuem animações secretas, ou mais de uma animação, tanto para o saque quanto, né, na hora ali de inspecionar. E como qualquer outra skin no CSGO, embora gosto seja pessoal, há uma espécie de consenso da comunidade, e alguns modelos de faca agradam uma parcela muito maior da comunidade do que outras, e isso influencia diretamente no preço da skin. Uma comparação simples: a Butterfly talvez seja o modelo de faca mais admirado pela comunidade. Já a Navadia, junto da Gut, o modelo de faca mais desvalorizado. Não é à toa que uma Navadia Doppler Factory New você consegue por cerca de R$900, enquanto para conseguir uma Butterfly Doppler Factory New você terá que desembolsar aí em média R$7.000. Isso tudo porque as pessoas gostam muito mais de uma Butterfly do que uma Navadia, sendo que a chance de você dropar uma Navadia e uma Butterfly é praticamente a mesma. O que muda a probabilidade de você dropar um item é a skin e não o modelo da faca. Além da Butterfly, M9, Karambit são as duas outras facas que normalmente a rapaziada mais gosta. Aí tem também a Baioneta, um pouco a Flip, acima da Flip temos a Talon, mas como eu disse, no geral é tudo um gosto muito pessoal. Porém, algumas pessoas no mundo têm o poder de mudar a visão e o gosto de muitas pessoas, e foi isso que aconteceu muito recentemente quando o Simple, pra quem não entende de CS, pra quem tá aqui só querendo entender sobre skins, eu vou resumir. O Simple, ele é o melhor jogador de CSGO do mundo, e ele ainda é ucraniano. Cachorro, o
o que tem a ver a Ucrânia? Não é nada a ver com a guerra. É porque a Ucrânia e a Rússia são duas regiões onde o CSGO é extremamente hypado. Dá pra comparar como o Free Fire aqui no Brasil. As pessoas lá nesses países amam o CSGO. Então o Simple é mais do que um ídolo. E normalmente os pro players utilizam Butterfly, M9, Karambit, Bayonetta. Eles dão prioridade a essa faca. Porém o Simple, que é o melhor jogador do mundo, começou a utilizar uma Nomad. Uma Nomad que nem era dele. Uma Nomad que era emprestada de um colecionador chinês que tinha essa Nomad Blue Jane, a com o melhor pattern do mundo, mas que é avaliada em cerca de $50 mil. Ele emprestou essa Nomad para o Simple. O Simple utilizou por mais de um mês. E até então a Nomad era uma faca que a rapaziada não admirava tanto. Ninguém sonhava em ter uma Nomad. Quando o Simple começou a utilizar uma, a visão da comunidade para essa faca mudou. Mudou completamente. E é uma faca legal. É uma faca que tem uma animação interessante de saque. Tem até uma animação secreta, onde na hora de sacar a faca, o boneco machuca a mão esquerda, chacoalha a mão, como se estivesse sentindo dor. Então é realmente uma faca especial, que até então não tinha tido a atenção merecida da comunidade. Depois que o Simple começou a utilizar, mano, muitas pessoas começaram a admirar a Nomad, que define o preço de um item, a oferta e a demanda. Ou seja, quantos possuem disponíveis no mercado e quantas pessoas querem esses itens. Quando o Simple hypou a Nomad, a oferta não aumentou, mas a demanda aumentou muito. Com isso, o preço das skins de Nomad subiram muito. Embora o Simple estivesse utilizando uma Nomad Blue Jane de $50 mil, a grande maioria das pessoas não tem condições de pagar isso numa skin. Então, as skins que mais subiram de Nomad foram exatamente aquelas mais baratas, aquelas mais acessíveis. Safari Mesh, Forest DDPAT, Boreal Forest, Scorched, Urban Masked, Stained, Blue Steel. Essas skins subiram muito de valor porque a demanda aumentou. O Simple não está mais com essa Nomad no inventário. Ela voltou para o inventário do seu proprietário. E nesse exato momento, eu percebi que o Simple está com uma nova faca no inventário. Uma faca também Blue Jane. Uma faca desvalorizada pela comunidade. E uma faca que também é muito legal dentro do game. Ela é diferente de qualquer outra coisa. E o Simple vai mostrar isso pro mundo. O Simple, muito provavelmente, irá utilizá-la no próximo Major. E podem anotar aí. O preço das skins de estileto não vão subir. Já estão subindo. Estou aqui no inventário do Simple, no perfil da Steam dele, né? Agora abri o inventário e vamos lá. Página 1, na página 2, aqui os itens eu acredito que ele utilizará no próximo Major. Ele tá aqui com uma Superconductor Factory New, que é uma luva que combina demais com facas Blue Jane. O azul é quase igual, é muito semelhante. E ele tá com esse estileto aquecimento de aço Factory New. Eu vou inspecionar em game pra vocês entenderem, né, o que eu tô falando. Essa é a faquinha. Linda, mano. Linda. 0.04, pattern 371. É uma estileto Blue Jane. Eu vejo o mesmo cenário da Nomad. Uma faca única, com animações únicas. Uma faca desvalorizada, que não tem a atenção que merece. Isso daqui vai hypar, cara. Na real, isso já está hypando. Durante o Major, vai hypar mais ainda, né? Porque durante o Major tem mais pessoas acompanhando o CSGO, jogando o CSGO. Consequentemente, mais pessoas comprando skins. Então, naturalmente, o preço das skins tende a subir durante o Major. Das estiletos, com certeza, irá subir mais, né? Então teremos aí o Simple Effect Parte 2. Não é a melhor Blue Jane do mundo. A melhor Blue Jane para estileto é a de pattern 182. Essa estileto aqui, ó. No caso, essa é uma Field Tested. Existem 5 no mundo, mas não é isso que importa. Porque tanto essa é a melhor do mundo quanto a do Simple, poucas pessoas terão condições de comprar. Então vamos notar aqui já um crescimento no valor daquelas skins de estileto que a comunidade tem um pouco mais de condição de adquirir, de comprar. Aquelas skins mais simples, elas já estão subindo de valor. Então, ó, a gente percebe que a Doppler estava sendo comercializada a R$1.000, R$1.100. As últimas, meu Deus, teve algumas aí por 2 mil, cara. Ó, 1.600, 1.800. Só que a Doppler ainda é mais que um pouco mais cara. Uma mais simples aqui, ó, Urban Masked. Tava sendo vendida a R$400, R$450. Já tá quase R$700. Stained, mesma coisa. O gráfico tá subindo, guys. Ainda dá tempo, né? Ainda dá tempo, porque durante o Major eu acho que, pô, vai explodir. O gráfico vai fazer assim. E aí aqui, provavelmente não vale mais a pena, porque, pô, vai estar na alta máxima, né? Então elas serão muito caras e aí não vale a pena. Agora o gráfico tá começando a subir. Então quem pensa em investimento, eu acredito que é um bom momento. Óbvio que nada é certo. O Simple pode um dia antes do Major falar: mano, eu não quero mais o estileto.
Porém, o inventário dele, nessa página que tem as skins que ele utiliza, né? Tem a Dragonlore com 4 Rebuy Powers, que tem a Chinês, Macavulcan com 4 adesivos dourados do Simple, a Luva Factory New, ali é onde tá a faca. E se a gente for passando aqui o inventário dele, ó, será que não tem nenhuma outra faca, mano? Deixa eu passar com calma aqui. Né, é isso. É a única faca do inventário do Simple, mano. Caraca, velho. Mano, tá num bom momento. Tá num bom momento, mano. Ele só tem essa estileta no inventário. Dica importante. Ah, você tá falando isso que você é patrocinado. Não tô. Não acredita no que eu tô falando, vai e compara. Na Steam não vale a pena comprar, principalmente quando você tá pensando em investimento, porque na Steam os preços são mais altos, naturalmente. Compra aqui na Dash Skins, né? É a minha parceira, mas é a minha parceira porque é o melhor site pra você comprar e vender. Aqui na aba de promoções, tem uma estileta, por exemplo, Urban Masked, por R$485. Na Steam, essa mesma faca, a mais barata tá anunciada por R$700. Então, assim, não preciso falar muito. E não é só melhor que a Steam, é melhor que qualquer outro site brasileiro. Então, vem aqui na Dash, se você puder usar meu cupom na hora de depositar, você vai ter um desconto maior ainda, ele dá 2% de bônus na hora do depósito. E vamos fazer o seguinte, eu vou pegar aqui agora duas estiletas pra vocês. Não vou pegar pra mim guardar, vou mandar pra dois de vocês. Eu vou pegar aqui no Insane, enfim. Deixa eu pintar aqui, rapaziada, uma estileta. Tô no insane.gg. Essa estileta eu vou sortear pra vocês. Talvez eu pegue até duas. Vamos ver, cara, vamos ver. Eu vou botar essa luvinha overprint, $147. Tentar tirar no 1.4. Ó, 1.20, 1.3, 1.4. Safe. Dava pra ter deixado até mais, cara. Eu consigo vir trocá-la agora numa estileto. Estileto, ó. Tem até um aquecimento de aço, field tested. Interessante, mano. Lembrando que na hora de depositar, caso seja a sua primeira vez, use esse cupom aqui, ó. O cachorro com 337. Ele dá 100% de bônus. Ou seja, ele dobra o que você depositar. Se você já depositou uma vez e quer depositar de novo, aí você usa o cupom DOG30. Esse você utiliza quantas vezes quiser. E aí, manda pra mim uma print provando que utiliza o cupom lá no Instagram. Manda junto com o seu de link, aí eu vou escolher lá uma ou duas pessoas e mandar uma estiletozinha. Vai, ó, vou meter essa Mag 7 agora. Último. Ih, aí zoou, rapaz. Vai. K47, $69. Se eu conseguir um 2.0, eu acho que já dá pra pegar uma outra estileto, mano. Tô com várias skins aqui porque eu tava jogando mais cedo. Caso vocês queiram que eu, sei lá, traga um vídeo mostrando como que eu jogo nesses sites, sem corte nenhum, assim, direto. Esse é um vídeo de 1h30, 2 horas, tá ligado? Mas eu posso trazer. Ai, não deu tempo. Que merda. Vou colocar essa luzinha aqui. Então, ó, caso vocês queiram, eu posso liberar um link de um vídeo não listado mostrando como que eu aposto, sem corte nenhum, pra vocês entenderem pensamento. Ver ali o que eu penso quando eu perco, quando eu ganho, táticas pra tentar virar o jogo quando tá muito mal. Enfim, as loucuras que eu faço. É que seria um vídeo muito longo, porque normalmente quando eu aposto com muita calma. Então eu fico... Que eu tô na merda, mano. Vou colocar aqui a gut. Porque querendo ou não, quando eu tô gravando, eu tenho que apostar de uma maneira um pouco diferente, né? Afinal, pô, vai virar um vídeo. Tem que ser rápido. Quando eu tô apostando eu mesmo assim, concentrado, com a minha grana, querendo ganhar, pô, eu tiro pelo menos aí 1h30, 2 do meu dia pra concentrar, velho. Pra, entendeu? Ó, já vou tirar aqui porque tá... Né, a gente clica um pouco antes, tirei no 1,97, virou uma Ursus. Aí eu venho aqui em Swap, já procuro aqui uma outro estileto. Ó, boa aqui. E pra retirar é simples, cara. Só vim aqui, ó, e clicar em retirar. Ó, rapaziada, uma estileto já chegou. Vamos torcer pra ter bastante azul, cara. Aqui, rapaziada, da Stow Boreal Forest e também aquecimento de aço. Mano, ela não veio Blue Jay, tá ligado? Mas ela tá com azul muito louco. Muito louco mesmo. A faca sensacional. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Dica de mapa bonito pra ver skins. Cied. O bagulho é bom. Cied. Ó, rapaziada, mano, pô, essa estileta tá muito louca, velho. Eu seguraria, pra ser sincero, porque eu tenho certeza que após o Major, essas skins vão não dobrar, mas quase provavelmente dobrar de valor. Principalmente essas skins bem líquidas, né? Blue Steel. Essas skins que vendem bastante, que a maioria da rapaziada tem condições. Tipo assim, não é qualquer um que tem dinheiro pra comprar uma estileto, rubi, safira. Agora, essas que vendem bastante, que giram bem, aquecimento de aço, de teste, de Blue Steel, Stained. Essas skins mais baratas, acho que vão subir legal. Enfim, você já tem aí a oportunidade de conseguir uma dessas, então manda pra mim lá no Instagram. Uma print comprovando que você utilizou o cupom cachorro337 ou DOG30 no Insane. E aí eu vou escolher alguém e a pessoa escolhida. Duas pessoas no caso, né? Cada uma vai receber uma estileta. A mais sortuda vai levar essa aqui que tá linda, cara. Tá sensacional. É isso, guys. Espero que vocês tenham gostado. Só lembrando, aqui no canal Cachorro337, todos os dias, 2 vídeos novos. Se você curte um conteúdo de qualidade relacionado a CSGO, esse é o canal perfeito pra você. Então se inscreva, ative o sininho e passe aqui todos os dias às 14 e 19 horas para eu perder um vídeo. É isso aí, mano. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo no canal. Com a gente, 6, 7, 4.